Você se envergonha de coisas que você fez nesse relacionamento, gente? Às vezes você brigou, você emunhou, você gritou, você ficou feito uma neurótica lá, fuçando se a pessoa tava te traindo, não tava te traindo. É, se comportou de uma maneira que não foi legal, você sabe que você não foi legal. Você se envergonha? Qual é o eu que você se envergonha? O eu que deu dinheiro pra homem, que sustentou o bonitão lá, que foi buscar ele lá na boca de fumo, um lugar que você nunca entrou. Você se envergonha de ter entrado em delegacia, sendo que você nunca pisou numa delegacia, de xingar palavrão. Você sente vergonha de ter apanhado, ou de ter batido, de ter bebido, de ter entrado em orgia com ele também, porque ele ficou forçando você a fazer as paradas que tu não queria para não perder ele. Você acabou entrando também nos negócios que você não queria. Qual é o eu que você se envergonha? Escreva e diga assim: no dia que ele saiu da minha vida, ele está levando esse eu que eu me envergonho com ele também. Eu não serei mais essa pessoa. O fim de um relacionamento abusivo é o fim de alguém que você também não quer mais ser. É sobre você isso, gente. E se você volta para um relacionamento abusivo, sabe o que que acontece? Esse fantasma entra dentro de você de novo. Essa personalidade que você tanto quer repudiar volta para você de novo. Só que ela volta reinando. Qual que é o sentimento que você nunca mais quer sentir? E deixa ele levar com ele. Porque isso é dele, isso não é seu. Então o relacionamento abusivo é sobre você.